tudo bem? Hoje eu estou gravando mais um vídeo pra vocês e hoje eu estou aqui gravando mais um vídeo e hoje eu vou mostrar todas as minhas slimes. A qualidade da luz tá meio ruim, vou acender a luz aqui. Fechar aqui? Não, tem que abrir. Porque, gente, hoje choveu. E agora sim, gente. Vou fazer aqui, ó. Arrumar tudo de novinho. E hoje eu vou mostrar minhas slimes, como eu já disse. E vamos começar. Mas antes de começar esse vídeo, deixe seu like. Gente, eu quero explodindo de like, tá bom? E se inscreve aí no canal. E ative o sininho das notificações para não perder nenhum vídeo novo. E eu prometo que eu vou gravar mais vídeos, porque a minha agenda tá muito lotada. Daí eu não tô tendo tempo de gravar vídeo no dia a dia, sabe? Bom, mas vamos começar. Então, aqui a gente tem uma slime que eu fiz. Gente, tirando essa, todas são compradas. Essa tá meio durinha. Ó, gente. Gente, comentem aonde que se acha borax. Borax ou borax. Que eu não sei, tá bom? E depois eu vou colocar pasta de dente, que dizem que melhora. Eu coloquei papel. Mentira, gente. Eu coloquei bolinha de isopor. Só que muito pequenininha, não dá pra ver, ó. E ela era branca. Bem molinha. Só que daí eu coloquei... Quer dizer, ó, já era dura, né? Eu coloquei uma essência que eu fiz. Não coloquei corante. Porque o único corante que eu tinha era azul escuro. Mas eu queria um azul claro, que nem tá agora, ó. Gente, ó, na luz. Fica bem bonito. E daí eu coloquei cola, espuma de barbear, água. Só cola, espuma de barbear e o corante azul escuro e ficou clarinho. Depois eu mostro pra vocês, se vocês quiserem. E comentem que tipo de vídeos vocês querem no meu canal, tá? Gente, eu tô tentando fechar aqui o pote, que tá difícil. Próxima slime. Meu Deus, eu nem sei porque eu fiz isso. É uma quimeleca, ela só é comprada, dá pra ver pela embalagem. Gente, slime adora grudar na minha mão. Mas caso esses acontecimentos, é só limpar com água, que slime sai fácil na água, né? Gente, desculpa se a qualidade do som tá muito ruim, porque, né, eu tô meio longe da câmera. Minha mão tá toda melecada aí. Olha isso, gente. Que meleca é uma coisa muito nojenta. Black hat. Vou lavar minha mão, gente. Isso tá tão fedido, né? Oi, gente, desculpa se eu demorei.
Muito. Ó, mão limpinha. Agora uma amoeba também comprada. Ó. Nós temos 5 slimes. Já foram mostradas 2. Agora estão sendo mostradas 3. Olha, gente. Essa moeba tá meio ruim também. Ah, mas tipo, a qualidade dela, tipo, ai, dá vontade de ficar assim nela, ó. Porque tá confortável, sabe? O Smush, tá que nem ele. Olha, gente. É confortável pra mim fazer isso. Ficar fazendo isso. Tá, mas eu já tô enrolando muito. Ah, eu acabei de achar mais uma slime. Tá ali. Na verdade, mais 4, né? Mas eu só vou poder mostrar 3. É isso? Calma aí. Deixa eu ver aqui. Meio que não vai dar. Eu tenho essa aqui. Tá bem. Tá boa. Eu não vou pegar na mão, gente, porque ela tá muito, muito, muito grudenta. Olha. Mas ela é linda, ó. E ela ainda tem uns glitter. Essa também é comprada. Tipo, todas são compradas, menos a durinha, né? Que foi a primeira que eu mostrei. Se esse vídeo tá chato, comentem. Vocês podem... Não! Desculpa, gente, é minha mãe. Tá boa. E a última é da mesma marca, ó. É da Crystal Gems. É da Crystal Gems, ó. Gente, essa nem dá pra dizer que é uma slime. Porque ela, tipo, tá líquida. Vou ter que lavar a minha mão de novo. Ah, meu tapete. Vou colocar isso em cima do meu baú. Gente, eu tô indo lá lavar minha mão de novo. Voltei, gente. É melhor eu fechar essa slime aqui, né? Deixar até aberta, porque é pra ela endurecer, né, gente? E bom, foi isso. Espero que vocês tenham gostado. Deixa o like, se inscreva aí no canal, ative o sininho das notificações e tchau!